Oi, pessoal, já começou bem a Beth Educar. Eu fiz a dinâmica do coração com a Bruna e a Vitória, do Sebrae RS. O que vocês acharam? Maravilhoso, assim, ó, muito emocionante. A gente trabalhou vários pontos, né, Vi? E, assim, uma dinâmica, 5 minutos de prática. E olha que momento. Acho que são 20 e tantos anos de empreendedorismo e mentalidade, milhares de cursos. 5 minutos. Muito bom, foi muito legal. A gente pensou sobre nós mesmos, foi muito interessante a dinâmica. Sabe o que chama isso aqui? Ikigai. Já viram falar? Sim. Ikigai, pessoal, é trabalhar com propósito e sentido. Valeu e gratidão a elas pela oportunidade. Obrigada.